acordado que a gente ia fazer 3 cruzeiros de pesca. É, a gente fez 2 dos cruzeiros em barcos destinados a, principalmente ao camarão rosa, e um terceiro cruzeiro num barco que tem como espécie-alvo o camarão sete barbas. Os resultados vieram e de certa forma, surpreenderam bastante, acho que a todos. Não houve nenhuma captura de tartaruga, que foi bastante interessante. O que chamou bastante atenção, no caso eu trabalho com elasmobrancos, que são aqueles grupos formados entre tubarões, raias, as quimeras, foi a redução nas capturas desses animais. Principalmente, assim, tendo como destaque a raia viola de cara curta, que é um animal que ela está vulnerável à extinção. E nós tivemos uma redução que variou de 15% a 50% das capturas, comparando uma rede, a rede controle com a rede com TED. Enquanto a viola, que é uma outra espécie que está até mais ameaçada, né, de extinção, nós tivemos uma redução de 9% a 50% dos animais. A importância se dá em função de ter um dispositivo que tem como propósito a redução de um tipo de animal, que seria no caso a tartaruga, mas está sendo benéfico para outros grupos de espécies de animais.